gurizada, outra ideia importantíssima é o uso de equipamento de proteção para andar de moto. Poucas pessoas ainda me conhecem em relação à moto, né? Convivem comigo no dia a dia naquilo que se refere a motos. Porém, uma ação que eu adotei desde o dia em que decidi comprar a moto foi: eu não saio de casa sem estar equipado com proteções. Se eu tiver que ir na esquina comprar um pão de moto, o mínimo que eu vou estar, uma bota com proteção no mínimo pro câmbio, que ela já tem algumas proteçõezinhas a mais do que uma botina comum, uma calça jeans, jaqueta de cordura, capacete, é óbvio, e luva. Eu não saio, não consigo, eu não saio de camiseta, eu não saio sem luva. E eu não consigo sair sem botina, não consigo sair de tênis, por exemplo. Isso para ir na esquina. Se eu tiver que qualquer passeio que eu vá, eu visto a roupa completa de proteção. Calça de couro, jaqueta de couro, protetor de coluna, capacete, luva e bota. Então, galera, isso aí o João ontem se frisou bastante também no vídeo dele, chamou bastante atenção para as dicas que acredito que não só eu, não só ele, como muitos outros já pegaram do Durval Careca. Dicas de proteção, dicas de manutenção, dicas de suspensão, dicas de pneus. Mas as que eu com certeza mais aproveitei até hoje foram as dicas de proteção, equipamento de proteção. E em alguns casos já inclusive comprei na loja indicada por ele a Motor Sprint. Não estou ganhando nada para fazer propaganda para eles, mas realmente o pessoal tem um baita preço, o pessoal tem um baita atendimento. O Eric, que me atendeu sempre lá, ágil, cordial, e sempre lutou por um precinho bom para mim. Para mim e para todos os outros que entraram em contato com ele, tenho certeza. Então, outra hora eu vou fazer um videozinho para vocês sobre o equipamento de proteção que eu uso. Eu acho que marca, nós temos aí diversas marcas, até como o Durval frisou no último vídeo dele, o último mesmo, que ele falou sobre vários assuntos. Se eu não me engano, era o número 9 o vídeo dele. Ele fala um pouco da questão marca de roupa, né? Pô, por que que tu frisa tanto a Revit? E ele explica lá por quê, porque ele já usou, ele já caiu, ele já fez uso no chão da roupa, né? Então ele sabe o quanto a roupa é boa. Então cada um tem sua marca de preferência, cada um tem seu estilo de preferência. Eu optei pelo meu, né, por uma roupa
uma roupa que me atendesse em vários aspectos, não só os aspectos de proteção, aspectos econômicos, porque é uma roupa com um bom custo-benefício, aspectos de personalização da roupa, onde eu fiz a roupa exatamente como eu queria, nas cores em que eu queria. Então, eu vou mostrar para vocês, depois eu faço um vídeo só com a roupa. Quem fez a minha roupa foi a Tacna, da Igrejinha. O César é o proprietário. Outra vez eu falo e recomendo ele, que realmente é uma roupa excelente, uma roupa de qualidade, tu faz sob medida. Se precisar ajustar, ele ajusta. Então, passem lá, eu vou deixar o link da Tacna aí também para vocês olharem. Vale a pena. Então, proteção nunca é demais. Ontem, o nosso amigo e parceiro das motos, o Geraldo, como eu disse, caiu. Bom, se vocês virem o estado do capacete dele, eu vou botar uma foto aí aqui no vídeo. Parece que o Geraldo caiu de cara no chão, né, gente? Lanhou completamente a viseira, o capacete. Se ele não tivesse um bom capacete em mãos, ou melhor, né, na cabeça, com certeza a história poderia ser diferente. Não sei em que estado ficou a roupa dele, só sei que ele me falou que ele me disse que lanhou, estragou completamente a calça jeans que ele tava, o tênis e a jaqueta. Não sei que tipo de jaqueta ele tava usando, acredito que a de cordura, como ele sempre usou, mas ele tava de calça jeans. Parece que o machucado mais feio que ele teve foi na perna, aonde ele usava calça jeans. Talvez se tivesse com a calça de cordura, o resultado teria sido menor. Então, gente, ó, né, não evitem andar com proteções. Deviam estar de três numa moto. Três pessoas, carro da polícia, guincho e moto. Então, o que que você conclui? Estavam fazendo um passeio a três. Vocês viram aí, ó? Não é por falta de visualização. Eu estava no local, da minha faixa de trânsito, onde o cara me enxergava. Ele não olhou pro lado. Simplesmente não olhou. Outra dica aí, galera, para quem anda em estrada, anda em turma, em grupo,
fiquem sempre no mesmo lado, cara, que vocês estiverem andando, sempre, sempre, sempre. Se tiverem no retrovisor direito do parceiro de vocês, continuem nele sempre, que o cara vai sempre saber para onde olhar. Ele sempre vai saber para onde te procurar caso tenha que fazer alguma manobra. Então, não fiquem zanzando na pista de um lado para outro. Eu não gosto muito quando vem moto na minha cola sem ser alguém que eu conheça, que eu saiba como anda. Porque eu não sei qual vai ser a reação dos caras. Uma hora eles estão num lugar, outra hora eles estão em outro lugar. Tu nunca consegue visualizar aonde os caras estão, entendeu? Então às vezes eu deixo passar, que é melhor pra minha saúde, né? Na tenda do Umbu, vamos lá pro nosso cafezinho com pão de queijo, tranquilinho. Viemos bem de boa, sem correrias,